Meu caro irmão, minha cara irmã, louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, salve Maria. Hoje, dia 13 de maio, nas nossas meditações para o mês de Maria, hoje nós vamos falar da festa que celebramos neste dia. Celebramos hoje a festa de Nossa Senhora de Fátima. A história de Fátima é muito rica de ensinamentos para nós, por isso, vale a pena que nós dediquemos um dia do nosso mês de Maria para meditar sobre a mensagem que Nossa Senhora nos trouxe através dos três pastorinhos de Fátima. Foi no ano de 1917, no dia 13 de maio, que aconteceu a primeira aparição de Nossa Senhora, que depois vai se repetir cada mês até o dia 13 de outubro de 1917. Nossa Senhora escolheu para seus confidentes, para seus mensageiros, escolheu três crianças, a Lúcia, o Francisco e a Jacinta. Nossa Senhora escolheu três crianças para transmitir ao mundo uma mensagem muito densa de significado. Assim, Nossa Senhora nos recorda o modo de agir de Deus, que muitas vezes usa de instrumentos frágeis, de instrumentos de si mesmos inadequados, mas para que fique claro que a obra é dele, que é ele quem realiza tudo o que ele quer e como ele quer. E na mensagem que Nossa Senhora transmite para aquelas crianças, nós podemos resumir assim em alguns pontos o que Nossa Senhora veio nos ensinar. E para ser mais precisos, temos que dizer aquilo que Nossa Senhora veio nos recordar. Porque, como muito bem lembrou o Papa Emérito Bento XVI na Carta Apostólica Verbum Domini, as revelações particulares, as aparições de Nossa Senhora, essas manifestações extraordinárias, elas terão tanto mais credibilidade e, portanto, vão receber a aprovação e a confirmação da Igreja na medida em que elas concordem com o Evangelho, com a grande revelação que Deus nos fez através de seu Filho. E, portanto, a mensagem de Fátima merece muita credibilidade porque ela é uma repetição daquilo que Jesus ensinou e pediu no Evangelho. Portanto, é uma repetição do Evangelho. É recordar para os nossos tempos alguns pontos importantes, fundamentais da mensagem de Jesus. A primeira grande característica de Fátima é que é um apelo à oração. Antes de Nossa Senhora se manifestar aos pastorinhos, eles tiveram também aparições de um anjo que insistia com eles sobre a oração, sobre a importância de eles rezarem, daquelas crianças rezarem e também de se mortificarem pela conversão dos pecadores. E Nossa Senhora, em cada aparição, vai pedir a eles que rezem. De modo especial, Nossa Senhora pedia a reza do terço. Disse para eles em todas as aparições: rezem o terço todos os dias. Foi o pedido de Nossa Senhora: rezem o terço. Então, é um convite à oração. Nós precisamos manter a nossa vida de oração. Nós precisamos rezar. A oração é para nós mais ou menos o que é o oxigênio para os nossos pulmões. Assim também como um peixe não pode viver fora d'água, nós também não podemos viver sem a oração. A oração nos coloca em contato com Deus. A oração nos aproxima de Deus. Quando eu gosto de uma pessoa, eu gosto de conversar com essa pessoa. Eu gosto de estar com ela. Pois bem, a oração me coloca em contato com Deus e faz com que cresça cada vez mais o meu amor para com Deus. Portanto, a primeira grande característica das aparições de Nossa Senhora em Fátima é o convite à oração. Devemos rezar sempre, manter sempre a nossa vida de oração e, de modo especial, a oração do terço. Nós vamos ter a oportunidade de, em outro dia, fazer também a nossa reflexão sobre a excelência desta oração que é o terço. Que Nossa Senhora de Fátima nos leve também a esta vida de oração, como aqueles pastorinhos, que nós também saibamos colocar em prática o pedido de Nossa Senhora de rezarmos muito, de rezarmos sempre e, de modo especial, de rezar sempre o nosso terço.
E teremos oportunidade de, nos outros dias de nossa meditação, falar sobre os outros pontos importantes da mensagem de Fátima. Fica hoje para nós esse convite, essa mensagem de Nossa Senhora. Rezem o terço todos os dias para que o mundo possa alcançar a paz. Salve Maria!